Isso é bastante interessante, porque a pergunta, e por que que eu quero saber sobre cultura organizacional? Para que que serve esse conceito de cultura organizacional? Normalmente são engenheiros que fazem essa pergunta para mim, e por uma única razão, eles estão nas posições de gestão na maior parte das organizações e acabam ficando quase que operando sem instrumentos. Eles não entendem para que serve o conceito, então não conseguem nem enxergar o que às vezes afeta o cotidiano deles. Vão com aquela vontade de implementar projetos, por exemplo, sem saber como é que eu faço para mexer as pessoas que vão ter que implementar o projeto. Então, o conceito de cultura nos ajuda, como gestores, a entender que a dinâmica entre seres humanos não é apenas uma questão racional, e que mobilizar as pessoas ou influenciar as pessoas pressupõe abordagens muito distintas, não apenas baseadas em dados, regras ou contratos, mas também pela motivação, ou pelos valores, ou pelo propósito do projeto ou da organização em si. Então, o conceito de cultura vai me ajudar a criar uma pauta de olhar. Eu sei para onde olhar, ou o que prestar atenção se eu quiser mobilizar a energia das pessoas para a implementação de um projeto, ou mesmo para fazer uma mudança, e também para facilitar a minha interação com esse grupo. Então, vamos imaginar que uma organização seria uma célula que possui uma membrana que protege esse funcionamento interior de ataques de estrangeiros ou de agentes externos não identificados. Se for muito diferente a maneira como esse agente está tentando entrar, porque a célula tem membrana porosa, não é verdade? Mas se for muito diferente, a primeira coisa que ela vai fazer é se proteger. Ela plastifica, ela tenta expulsar aquilo que é muito diferente do que ela está acostumada a ter ali no seu meio cotidiano. Um gestor novo numa área ou alguém que quer implementar uma mudança diferente é esse agente estranho ao grupo e, portanto, ao funcionamento e à dinâmica daquele grupo. O mapa do pauta do olhar ou o mapa da cultura vai permitir entender essas sutilezas, essa nuance, que nem sempre está na área de preocupação de um gestor que chega com um mandato de entrega ou com vontade de implementar muitas coisas. Então, a gente fica pensando assim, eu costumo resumir para os engenheiros o seguinte: olha, você vai ter que prestar atenção em algumas coisas, né? A forma como as pessoas tomam decisão foi determinada e é determinada pelo conjunto de valores que essa organização possui. Isso é uma manifestação cultural. A forma como as pessoas conversam e a forma como as informações são priorizadas, e, portanto, a maneira de comunicar e transferir a informação, também é uma manifestação cultural. E aquilo que vai dar a cola para as pessoas, para que elas se sintam engajadas o suficiente para fazer uma entrega, qualquer que seja a organização, é um reflexo do tipo de história compartilhada e do tipo de identidade que essas pessoas possuem a partir dessa convivência cotidiana. Então, essa é a última função, talvez, do conceito de cultura. A identidade do grupo é um ativo importante que o grupo vai tentar preservar, que nem a membrana da célula. Então, querer mudar ali, eu tenho que entrar com cuidado. Eu posso mudar, dá para fazer alteração. Mas a gente vai entrar pedindo licença. Acho que esse é o melhor jeito.